isso aí, pessoal. Pra você que achava que a Expo Cloud é somente montaria, está completamente enganado. Veja só, a apresentação artística de dança aqui na Arena está dando um show na Expo Cloud 2014. É bailão, é rodeio, festa de peão também todo meio. É bailão, é rodeio, festa de peão também todo meio. Fim de semana o coração se agita, eu me arrumo e me perfumo todo. Onde tem festa e mulher bonita, só vou embora quando passa o rodo. Pessoal, lá da Fernanda Bernardes e do Miguel Júnior. Pois é, os dois são coreógrafos desse espetáculo e vão falar pra gente um pouquinho de tudo isso que vai acontecer aqui na grande arena da Expo Cloud. O que, que vai acontecer aqui, Fernanda? Então, o que a gente trouxe pra arena hoje é a representação da vida do homem do campo. A gente vai passar pela lida da roça, pelo baile caipira, pelo casamento e tudo mais. Um pouquinho de tudo. Um pouquinho de tudo, isso aí. Quanto tempo de ensaio aí dessa equipe e quantas pessoas estão hoje apresentando com vocês? Foram cerca de 106 pessoas envolvidas no espetáculo, dançando. Mas além disso, a gente envolveu costureiras, bordadeiras, figurinistas, além do pessoal da técnica, né? Desenvolvimento de trilha sonora, essas coisas. Nós levamos em média 2 meses de ensaio, tendo em vista que não são profissionais, são meninos que amam a dança por si só e deram muito duro, muito sangue para vir brilhar hoje na Expo Cloud. Eu quero saber de vocês qual foi a maior dificuldade de montar esse espetáculo aqui para todos que vieram prestigiar a Expo Cloud. Eu acho que uma das maiores dificuldades foi mesmo o tempo de ensaio, que a gente tinha pouco tempo para um espetáculo tão grandioso. Mas isso aí a gente venceu com toda a dedicação do pessoal, e ensaios estendendo noite adentro, entendimento dos pais, e ficou bem legal. Eu quero saber como que surgiu essa ideia de volta. Pessoal em casa, entender, já acontecia esse espetáculo, ficou ausente por um período e agora voltou, não é isso? O que, que deu a ideia de voltar o espetáculo? Bom, há muito tempo já existe a vontade do nosso secretário de Cultura, Rafael Alves, de retomar a abertura do rodeio. Então ele não mediu esforço junto com o prefeito Zezinho para que trouxesse arte para essas todas as famílias de Cloud que vieram hoje prestigiar o nosso espetáculo. Então os olhos hoje dos telespectadores, dos participantes da Expo Cloud vão brilhar. Com certeza, o brilho vai ser geral. Isso aí, então vou conversar com o pessoal aqui, tá liberado? Posso conversar rapidinho? Liberado. Eles vão entrar em cena já, mas eu vou falar rapidinho com o pessoal, saber como que tá isso tudo aqui. Pode ser? Vem comigo. Oi mocinha, tudo bem? Qual é o seu nome? Rafaela. Rafaela, o que você está achando de participar dessa grande dança hoje aqui na cidade, Cláudio? Legal. Oi, tudo bem? Tudo. Como que vai ser a sua participação hoje nesse espetáculo? Muito bom. Quanto tempo que você está junto com essa moçada toda ensaiando? Mais ou menos 1 mês. O que você achou melhor e o que você achou mais difícil? Ah, o melhor foi a dança e o mais difícil foi estar aqui. Acho que o melhor foi estar do lado de tanta gente bonita, não foi também? Foi. E a participação de vocês? Fala um pouquinho pra mim. Ah, a gente fala de tudo. A gente fala de um povo da roça, sabe? E vai seguindo o caminho. Vai contar um conto, seria isso? É isso. E vocês tiveram que ensaiar mesmo muitas horas por dia? Muitas horas. E a sua participação, eu tô vendo que você tá caracterizada como o quê? Como uma mulher tipo da roça. Mulher típica, sertaneja. Isso. Aí eu vou falar com o mocinho. Oi, tudo bem? Tudo. Qual é o seu nome? Igor. Igor, e você? Como que vai ser a sua participação nesse espetáculo? Bom. O que você vai fazer de especial na hora da dança? Ah, muita coisa. Por que das bonecas no espetáculo? Porque vamos representar a vida na roça. Tá, mas qual o contexto das bonequinhas? Dá pra falar? Ah, as meninas da roça brincam muito de boneca. Ah, tá, as bonequinhas de pano representam as menininhas da roça brincando, é isso? Isso. Mocinha da roça faz o que na dança? Ah, brinca, ajuda a mãe. Você sabia que você é muito linda, tem um sorriso obrigada, lindo? Obrigada. Eu quero saber como é que você vai procurar encantar todo mundo que tá ali dentro da arena, na hora que você entrar pra fazer o show.
mostrando emoção, dando emoção pros outros e mostrando de melhor pra mim. O coração já tá batendo forte? Já. Como que vai ser a sua participação durante a dança? É assim, uma moça vai levar a gente até o palco, até a arena, e a gente vai entrar. Aí a gente vai ficar ao lado do padre e vamos entregar os buquês às novinhas. Aí, quem fez esse buquê lindo? Mostra o buquê, Júnior. Não, mas você ajudou a participar de tudo? Não. Não? Só na dança mesmo? É. E você tá esperando emocionar todo mundo? Sim. Eu quero saber de antemão, ficou bem bonito a hora que tá todo mundo dançando? Tá bem bonito o espetáculo? Ficou.